iniciando a entrevista coletiva com o goleiro Matheus Albino, que foi eleito o melhor jogador em campo na partida diante do Santo André. Matheus, a primeira pergunta. A sua atuação contra o Santo André foi uma das melhores da sua carreira? Você se lembra de outro jogo que tenha atuado tão bem como este diante do Santo André? Bom, a gente tem atuações memoráveis, né? Cada atleta tem atuações que ficam na memória em sua carreira. Ontem foi muito importante para mim, porque além de ser um jogo que exigiu muito, né, de minha parte, né, consegui fazer boas defesas, boas intervenções, ajudar a equipe, mas foi uma estreia, né, uma estreia no, nessa equipe do Botafogo, usando essa camisa grandiosa aqui, que para mim é uma honra tá fazendo parte. E uma estreia num Campeonato Paulista, que é um campeonato muito difícil também. Então, para mim, o jogo de ontem foi muito especial. Além da atuação, que foi muito boa, mas por ser uma estreia também, foi muito, muito importante para mim. A próxima pergunta para você, Matheus. Já estava definido pelo Paulo que haveria rodízio no gol botafoguense. Ou você ficou sabendo que iria ser titular após o jogo do Mirassol? Bom, fiquei sabendo após o jogo do Mirassol, né? Mas a partir do momento que eu fiquei sabendo, a preparação já vinha ocorrendo. A gente tem que estar, cada atleta tem que estar preparado mentalmente, porque a oportunidade pode chegar sem avisar. E a gente tem que entrar em campo e fazer o melhor para a equipe. Então, por isso, a gente tem que estar preparado sempre. Matheus, fazer uma apresentação acima que ajudou muito a equipe neste momento de definição da titularidade. É o que você precisava para assumir a camisa 1? Bom, como eu gosto de frisar, o mais importante para nós é estar ajudando sempre a equipe e o time. Quem decide questão de titularidade é sempre o treinador. O nosso papel como atletas é sempre dar o melhor nos treinamentos e nos jogos. Então, é isso que eu procuro fazer sempre, é isso que eu acredito que a gente tem que fazer e para dar continuidade no campeonato e dar sequência. Para a torcida botafoguense que conheceu o Matheus Albino ontem, fala um pouco de você, desde quando decidiu ser um goleiro até chegar no Botafogo. Conte, por favor, a sua trajetória. Uma história até engraçada. Quando eu era criança, eu sempre acompanhei muito futebol, mas quando eu era criança eu assistia os jogos. E o que mais eu gostava nos jogos era quando o time estava ganhando de 1-0 e quando esse final do jogo o time adversário chutava uma bola no gol e o goleiro fazia uma defesa, fazia um milagre e a torcida comemorava aquela defesa como se fosse um gol. E eu via aqueles goleiros da minha época, ó, quando eu era criança, era o Marcos, Rogério Ceni, Júlio César, e eu via esses goleiros como heróis, assim. E isso sempre foi que me cativou muito, e eu acho que foi uma das influências para eu começar a me tornar goleiro, né? Fiz a base no Atlético Paranaense, saí do Atlético, fui para Joinville, fiz o final de juniores no Joinville, me profissionalizei no Joinville, disputei campeonatos profissionais pelo Joinville, Catarinense, Copa do Brasil, dois brasileiros Série C. Saí do Joinville e fui para Londrina. Londrina, disputei uma Copa do Brasil, Paranaense, Primeira Divisão, Série B. Fiquei 2 anos no Londrina. Saí do Londrina em 2020 e fui jogar fora do país no Azerbaijão. Lá disputei a Primeira Divisão do Azerbaijão, Copa do Azerbaijão. Retornando ao Brasil, ano passado, fiz mais uma Série B pelo Londrina, mais Copa do Brasil, um Paranaense também. Tive a felicidade de fazer uma boa Série B ano passado, diretoria, Botafogo, conseguiram acompanhar meu trabalho. Fiquei muito feliz quando recebi a proposta aqui, aceitei. Porra, para mim é um desafio muito, muito novo, muito grande na minha carreira. Estou muito feliz de estar fazendo parte dessa equipe, de estar podendo representar o Botafogo dentro de campo e tenho certeza que vai ser um crescimento muito grande para mim profissionalmente e na minha carreira. Estou muito feliz de estar fazendo parte dessa equipe. E a última pergunta para você, Matheus. O Paulo Baier já confirmou que você vai ser titular no gol nos jogos contra o Guarani e o Corinthians. Como você tem se preparado para não desperdiçar essas próximas oportunidades que vai ter também? Além disso, você atuou pela primeira vez no futebol paulista. Gostaria da sua avaliação sobre o que você já observou sobre esse futebol no estado. Bom, a preparação ela vem desde o final do ano passado, desde a pré-temporada, desde do dia que a gente chegou aqui no estádio em Ribeirão Preto, essa preparação já começou. Fisicamente, mentalmente, questão de treinos técnicos, treinos táticos. E essa preparação, para nós, sempre muito importante, a questão da pré-temporada, os amistosos. Então, acho que a gente trabalhou bem a preparação, não só eu, mas como todos os atletas, todos os goleiros, TDS, que a preparação de goleiro sempre vem muito bem. Então, agora, acredito que é manter, treinar mais, evoluir, sempre dar o melhor e questão mental também sempre muito importante, focar cada jogo e querer sempre mais.